Durante o segundo dia do segundo seminário de Direito Material e Processual do Trabalho do Cariri, promovido pelo Tribunal Regional do Trabalho da 7ª Região, por meio de sua escola judicial, a professora e advogada Vólia Bonfim tratou sobre possíveis fraudes na criação de pessoas jurídicas e sobre o fenômeno da pejotização. Estamos tratando da famosa pejotização. Se o trabalhador, aquele que executa o serviço, ele é sócio de uma outra pessoa jurídica, onde ele é o único sócio ou um dos sócios, deve-se analisar o tipo de trabalho e, de acordo com a atual visão do Supremo Tribunal Federal, se ele é hipo ou hipersuficiente e se ele é um trabalhador esclarecido. Isso na visão do Supremo Tribunal Federal, que não quer dizer que seja a visão da Justiça do Trabalho. A visão da Justiça do Trabalho ainda é a mesma, desde antes de 1943, isso é antes da CLT. Se entre o trabalhador, independente se hipo ou hipersuficiente, isso é se ganha pouco ou se ganha muito, se entre ele e é aquele para quem ele presta serviços, ele tem subordinação, pessoalidade, recebe salário todo mês, não corre os riscos do empreendimento, e aquele serviço que ele executa é de necessidade daquela empresa ou daquela pessoa que o está contratando, ele é empregado e esse rótulo de que ele é PJ ou de que ele não é empregado é uma fraude. O desembargador Eduardo Pugliese, do TRT da 6ª Região, palestrou acerca dos julgamentos do Supremo Tribunal Federal e a pejotização. Bom, o STF desde 2020, com consolidação em 2022, através da sua primeira turma, já entendeu ser possível o fenômeno da pejotização através da terceirização. No entanto, alguns tribunais regionais do trabalho, a depender do conjunto de provas, entendem pela legalidade ou não do fenômeno da pejotização. Terceirização e proteção dos direitos dos trabalhadores foi o enfoque dado por Ricardo Guimarães, advogado e professor. Sim, o tema 725, ele permite a terceirização de uma forma bastante ampla, não é? Ele faz só uma ressalva dizendo que o tomador de serviço permanece responsável em algumas hipóteses, tá? O tema diz claramente isso. O grande problema que nós temos é efetivamente que as provas muitas vezes realizadas nos processos trabalhistas revelam a ilicitude da terceirização. Mas quando se chega ao Supremo Tribunal Federal com uma reclamação constitucional, infelizmente o que nós temos visto é que não há um cotejo detalhado do que se provou no processo do trabalho com a tese de repercussão geral. Isso tem ocorrido e a consequência jurídica disso é que na maioria das reclamações, ainda que a Justiça do Trabalho tenha reconhecido eventual fraude, etc., o Supremo Tribunal Federal tem cassado referidas decisões. O que, com todo respeito, aparentemente não é a função do Supremo Tribunal Federal. O ministro do Tribunal Superior do Trabalho, Cláudio Mascarenhas, realizou palestra sobre o controle da atividade externa dos trabalhadores. Veja, a tecnologia hoje proporciona diferentes e inúmeras formas de controle da atividade que o empregado executa à distância. Algumas, evidentemente, são éticas, aquelas que se resumem a controlar a produtividade do empregado, o que ele executa, o que ele faz. Mas, evidentemente, que algumas outras formas não guardam abrigo ético. Por exemplo, aquelas que objetivam avançar para além da intimidade e privacidade do empregado. É preciso que se tenha compreensão de que quando o empregado trabalha, ele apenas põe a sua força de trabalho à disposição do empregador. Mas não dá ao empregador o direito, por exemplo, de invadir a privacidade do empregado. A palestra de encerramento foi proferida pelo ministro do TST, Alexandre de Souza Agra Belmonte, e destacou os desafios do novo mundo do trabalho. O maior desafio é
a sociedade, os trabalhadores, talvez até os empresários, compreender esse novo mundo do trabalho. Para alguns é fácil simplesmente estabelecer um novo método de trabalho, implementar um novo maquinário, ou seja, coisas desse tipo que fazem com que aquilo que demandava a existência de 8 trabalhadores, agora um possa fazer aquele tipo de serviço. Ou seja, é um problema macro. Como resolver esse assunto? Me parece que aí entra o outro desafio que vem em seguida. É o investimento em educação, ciência e tecnologia. É a única forma de fazer com que a pessoa possa receber desde cedo uma educação que lhe permita, de forma flexível, de forma crítica, se adaptar às novas situações.